Moradores da Zona Sul chamaram a Polícia Ambiental para apreender um jacaré perto do residencial Quinta da Boa Vista. Era um jacaré adulto e mais três filhotes que chamaram a atenção de quem passava pela Avenida Garibaldi Deliberador. Alguns ficaram apreensivos e acionaram a Força Verde. Os policiais verificaram a situação, mas apenas orientaram a população a não mexer com os bichos.